Só Cercas e estamos aqui de volta para mais um vídeo da Liga dos Lendários 2. Não, isto é 4, desculpa. 2! E estamos aqui com o Lugin. E aí galera, beleza? Que eu falo Lugin, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da Liga dos Lendários 2. Pessoal, uh! cam camelo. camelo, Olha o que eu vou fazer com esse pedaço de ovo frito aqui. O que? Vem cá, tá me olhando? Sim, tô. Tá no na, tá na F5? S não, eu tô, tô, tô no, assim, olhar pra ti mesmo. Coloca no F5. No 5 ok. E peraí. fica paradinho e que não é que tu chora Já vais fazer, já vais fazer Camelo, para que Camelo, Camelo. <risos> <risos> Pronto, pessoal. Como eu tinha dito, os últimos dois a serem desafiados antes do Master eram o Mr. Nicky e o Login. No último episódio, nós desafiamos o Mr. Nicky. Desta vez, estamos aqui com o Login, o e último oh. a ser desafiado antes do Master. E, oh. Caso olha aqui, olha aqui, olha aqui. Hoje você aqui. quer... Ai, ai! O bicho me pegou. <laughs> o Elec vai lutar contra ti. <laughs> eu ia, eu ia fazer... Morre, maldito. Pronto, já é tá. Okay? Uh! Oh, vou ganhar já um! Uh! Vou... Ah, ganhei! Uh! Ganhei, Vamos embora! vamos embora, já ganhei um! Já ganhei! <risos> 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 já tenho meu... Já tenho o meu, meu Lag, não Toma. pode. Toma, fica no... com ele. <laughs> oh, Aproveite. Maldito. Pessoal, antes de desafiarmos o login, eu já tenho aqui dois pokémons, que foram os do último episódio que eu evolui o Squirtle para o Turtle e o nosso, uh, nosso Tepig Shiny para Pig Pignite Shiny. E desta vez, pessoal... Batata! Deixe-me batata! Batata! O poder da batata vai nos fazer evoluir, pessoal. O War Turtle e o Pig Knight. Já está tudo pronto para evoluírem só mais um nível e ficarem já no próximo, na, na próxima evolução. Então vamos pegar aqui já só algum Pokémon rápido para, para eles evoluírem rápido. Acho que o Arbok costuma vir. Ok, o Arbok costuma vir em bom nível. Vamos lutar com o Arcanine, é mais fácil. Assim acabamos a luta muito rápido. É gigante! É lindo, né? Demais, velho! É épico! aí só falta. Eu, eu, te... eu tenho de fazer com que o water Turtle ganhe o próximo nível para evoluir. E depois, pessoal, o Pignite evoluir para Embor vai ser lindo, sei lá, tipo, vai ser brutal. Sério, peraí, a arma veio me atacar. Ok, pronto, então vamos fazer o seguinte: vamos atacar aqui com o Water Aquatel. Pronto, <laughs> Water Aquatel. É melhor. Aquatelo. E assim ficamos com a experiência toda. Que não foi nada demais. Mas ok. Obrigado. Obrigado, Arbok. Não me deste experiência nenhuma. Caraças, uhum. pá. Era aí. isto. Vai ser complicado. Vai dar, um, dar um trabalhinho evoluí-lo. Já que estão em um nível mais elevado. E costuma ser mais complicado assim. Ok. Vamos lá então. entrar Tower. Pronto. Ok. Subiu. O War Turtle subiu de nível, pessoal. É agora. O War Turtle is evolving to Blastoise. Pessoal. É tadana, ah, tadana, não, Lugin, faz tadana, a música, faz a música tadana, tadana, Não foi ainda? Não, não, ainda não, faz outra vez, faz outra vez tadana, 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 tadana. Temos um Blast Toys -ris. Pessoal E <laughs> caralho Um não, dois, Fizeste Ganda walk com o Blast Toys, meu yeah. Pessoal <laughs> Nós temos um Blast Toys Assim como o Lugin, nós também temos um Blasters. É o meu é maior, o teu é um meu bocadinho maior, maior, maior. O teu é um bocadinho maior, é maior, mas não faz mal. Não faz mal, não faz mal que o meu é bonito também. Não é muito bonito. Meu é maior, mas meu o meu é maior, bonito. É mas o meu é maior. Mas o meu maior. é bonito, não interessa. Pessoal, agora vem a parte de evoluir o Sr. Pignite para Embor, que é tipo um dos shinies mais bonitos que eu alguma vez já vi. Tem um boss, tem um, tem um boss. Onde é que está? Bora lá, bora lá, bora lá. Para lá, para lá. É <tuk> Espera aí, anda cá. Miaus, anda cá, miaus, miaus, anda cá, miaus, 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 miaus. Oh, filha da mãe. Caralho. Estava a ver. Estava <tuk> difícil. Ok. Ih, Ica... era só nível 68. Arcaném, Deus Flame Tower ah, ai, ah, morreu. Pronto, já foi. Olha, ganhou 1900... O Arcanine subiu para nível 64 e por incrível que pareça o Pig Knight não subiu de nível. Oh, ok, vamos então matar aquele Arbok que eu acho que este Arbok... Ah, o nível 24 não, meu. Nível 24 não. Drifloon. espera aí, eu posso atacar o mesmo com o Pig Knight. Espera aí, vamos atacar aqui com o Pig Knight de uma vez. Ember uh, Estou com ataques muito podres no Pig Knight, não é por nada. Só o Takedown é que é mais ou menos. E é normal também. Portanto, não é assim nada demais mais. Espera aí. Assurance também não é mau.

<laughs> era aí matar este ratata Era aí, matamos o ratata era aí, Vamos meter aqui o Pignite logo de início Que é para ser mais fácil se nos vierem atacar também atacamos já Oh giraffery costuma ter bom nível giraffery costuma ter um nível 30 e tais Era aí deixa ver E agora era só nível 20 Não, 48, perfeito Ok arcanine, anda cá, ataca, anda, Flamethrower E pronto Ai vocês quase Anda Pronto! Ganhou 2173 o Pignite! Será que vai subir de nível? Subiu de nível, pessoal! É agora! Preparem-se, juntem as vossas forças e deixem o vosso like por esta mega, super, hiper, linda evolução! Bonita evolução de todas as série. Acho que é das evoluções mais bonitas de toda a série, pessoal. É agora. Pignite vai evoluir para TAN <laughs> é Casa, o Big evoluiu para Embor. Não, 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 não. Eu quero ver este Embor. Este Embor está lindo, meu. Este Embor é azul, meu. Ele costuma ser laranja com vermelho. Embor oh. Caraca, parece um mago numa super Sim, armadura. Mano, do tá feio, lindo! Que fera, mano. Tá brutal, meu. Tá bueda bonito. Embor! Não, e ah, o pior velho. é que o Shiny, tipo, tá ver tudo isso que ele tem azul? Sim. É vermelho, no normal. É tipo Por... um mago do fogo. Sim! E o pior é tipo eu, um mago tipo... do gelo contra o mago do fogo dos arcanos, dos poderes, arcanos sobrenaturais. poderes do, do dragão. Pessoal. <laughs> <laughs> Tipo, ele deve ser bonito normal, mas Shiny tem aquele, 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 aquela cor espetacular do azul com o laranja Está lindo meu, este Pokémon está lindo meu Ele não, não tem muitos bons ataques e... Espera aí, está aqui uma coisa a brilhar Ai, desgraçado, eu estava a pegar ela Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, ah. sai daqui é meu, é meu, é meu é meu, meu território É meu, é meu, meu território. é meu, sai daqui, sai daqui, sai daqui, <laughs> maldito Sai daqui, não, sai daqui, ah, parto, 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 é parto, parte, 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 parte Não nunca... quer, espera aí, <laughs> não quero é partir meu o que é isto? Isto não pode... Oh, apanhei! Apanhei uma Hillball! Podes ficar com ela. Eu também, cara. Eu também. Ah, também apanhaste? É, ué. Eram duas? Eu... Olha, boa! Apanhamos... Apanhei... Do... Nós dois apanhamos uma Hillball! Yeah! Yeah! Pessoal, mas é agora. Chegou o momento. Luguin! Anda cá! Anda cá, <Remoics> Tana! Anda cá, Tana! tana. tana. tana, tana Luguinho! Luguin. Eu desafio-te para uma batalha pelo teu crachá no teu ginásio. Aceito? Aceito, aceito, aceitas, aceitas, aceito, aceito. É assim tão fácil? Bam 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 já já bam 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 é, batalhados uma vez, né? Eu, não, já, já batalhamos! Não fomos batalhados! <laughs> já, já nos enfrentamos uma Sim. vez anterior. Uhum. Acontece que foi uma melhor de três Sim. e o Casio perdeu de dois a 1 um. Camelo! Mas daquela eu vez eu não tava treinado! Eu daquela vez não tava no, canal. Eu eu vi não vi no tava canal e vocês vão lá ver Sim. que o Casio tomou um pau. Tá, agora está agora é assim lá no canal dele, pessoal. Mas agora é a minha primeira chance aqui no canal Segunda chance ao todo Nesta série Portanto pessoal eu vou Sim. pegar aqui nos meus pokémons Que vão ser uh, a mesma equipa que eu utilizei uh, Contra o Niki Já que o Lugin também Tem, tem tipo Meio que uma regra que vai até O nível, até os níveis 60 né? Mais ou menos os pokémons. É, por aí. Pronto, uhum. ok, então vamos utilizar Praticamente a mesma equipa Uh, e vou então só eu acho que não é preciso, não, é, vou curá-los vou curá-los aqui, pessoal é agora que eu vou ganhar o último crachá antes de enfrentar o meu maior rival de sempre na primeira e segunda temporada desta série o Master a série, vai ser brutal esse vai ser o último episódio pessoal, portanto vocês estão neste momento a assistir o penúltimo episódio, penúltimo episódio não, Penul... penúltimo episódio desta série da Liga dos Lendários ok, bora lá Bora lá, bora okay, Peraí, Ok, peraí, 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 peraí. O que é que é isso? A abóbora quer falar uma mensagem. Anda lá, fala lá, uh, abóbora. O caso vai parar. Olha, vem, cabelo, não vai falar nada. vai demora, vai demora. <risos> <risos> eu Vou ganhar, pessoal. Eu vou ganhar. Porque eu tenho que ganhar todos os crachás desta série, pessoal. Uh, de todos aqueles que ainda estão na ativa uh, aqui na, na, na série. Portanto, bora lá, bora lá. É agora, é agora, bora. Anda, Luguin. Bora, Anda. bora, bora. Bora Login É agora um. Dois Temos um. Tem um Snorlax gigante atrás de você, cuidado Sim, não, ele tá me protegendo, é uma guarda-costas Ah, ok ah. Vai Vai Um Dois Três Dois Três E... Três. Assim Já Bora Oh God Oh God, oh, God. Aceita, ok, pronto, oh, está feito Olha Nível 51 contra nível 56, pessoal, é agora Opa. É agora, vamos lá sim É agora que vai é rolar agora. a batalha é agora Anda, anda não tirei vida? Iuhu! Ih, falhou, falhou o ataque! Não, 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 não falhou o ataque! Pera, agora tirei, agora tirei! Agora tirei! Agora tirei! tirei. Peraí! Não falhes oh o ataque! God. Falhou outra vez, filha da mãe! Oh Peraí, não, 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 não! Vamos fazer assim então. Toma! Ok! Oh, boa, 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 pera! Espera, que eu ainda me posso safar, Espera aí, pera aí pessoal, eu ainda me posso safar, toma, Ai, toma, bem. toma, estás paralisado, toma lá, falha, falha o ataque outra vez, falha o ataque outra Engraçado. vez, falha o ataque outra vez, Ando lá, anda lá, toma, matei o Blastoise, yeah, com ganda técnica do Thunder Wave pessoal, eu paralisei Dragon o blast Blastoise, oh God, Dragonite, ia é meu. O meu, o meu Dragonair já está quase morto, Espera aí, vamos fazer assim... Pronto, o Dragonair morreu. Fizeste uma boa batalha, Dragonair, muito obrigado. Agora vamos passar ao seguinte Pokémon que vai ser o Salamence. Bora lá. Oh, não! Dragonite vs Salamence. Bora lá. Agora vou utilizar este ataque. Bora. Bora lá. Okay. Oh, God! Oh, God! Não, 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 foi sem crer. Foi sem crer. Não, eu enganei-me, tipo, eu pretendia. Não. não. Ah, fogo! O Salamence já foi. Fogo! Vamos então assim. Hitmonlee! -me Meu Deus! Ok, agora vamos utilizar o... Este. Ai. Falhou! Falhou o ataque, filha da mãe! Porquê que eu estou sempre a falhar os ataques agora? Toma! Oh, toma! Tirei-te oh, oh. alguma vida, ok! Espera aí, falhou, oh, falhou, falhou, por favor! Falha, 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 falha! falha, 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 falha Falha não, Dragonite! Dragonite, não, falha! Falha! Toma! Toma! Ele apanhou é, é o filho da mãe! Falha, falha, falha outra vez! Falha outra vez, Dragonite, por favor! Não! Não! <laughs> não, não, meu, peraí! Peraí! Se aí! já era! Peraí! Arcanine! Meu Deus! Arcanine? Deus peraí, foi em Já tá! tá ah, first. meu já tá. Já tá. É, agora. é agora que começa a parte divertida que começam a entrar os meus pokémons com mais nível. Bora lá. Ferrou, galera, ferrou. Bora lá. Gengar! Gengar. Ok, Flamethrower, bora lá. Bora lá. Bora lá. E agora vai o é que que aguenta. vai acontecer, não é? Toma! tirei tu quase a vida! <laughs> Já foste! Já foste! Okay. Não se esqueça, okay. pessoal! Que o Lugin ainda tem aquele Pokémon principal dele, que é o Pokémon principal da equipa, que vai dar um trabalho bastante grande. Vocês já Meu ficar a... Pronto. Ficaram a saber já qual era? Mewtwo! Ok. É agora. Bora lá. E a é nível 63, ainda por cima, ok, pronto, eu vou tirar-te alguma vida já assim. E que se lixo? Ok, ok. Espera aí. Bora lá. Bora lá. Bora lá. É agora, lá. é agora. É agora, é agora. Oh Caraca. God! Não pode <laughs> ser! Eu Não aconteceu isto, meu! Ficaste com um de vida, meu! Ficaste Na cara com dele! Com um de vida, com um yeah. de vida meu! Yeah. Meu Deus! Hyper. Caraca. Com um de vida! Bora lá, Hyperior! É agora, Hyperior! Bora lá! Bora lá, pessoal! Nós temos que conseguir ganhar! Tô ferrado, caso! Bora. Bora! Ai, vai! Toma! Já está! O tu já foi à vida! E agora só falta um Pokémon, não é? Deus. Ai meu deus Falta só um pokémon? Ai meu deus Ai meu deus Quem é que falta? Qual é o Oi, pokémon este... que falta? Ah. Oi? Qual é o pokémon que falta? Falta o matchup é... oh, match O <laughs> ok Então vamos fazer o seguinte Vamos continuar com esta tática Porque o Hyperion é o melhor da minha equipa Nesta, nesta equipa de 6 Que por acaso está bastante boa Não é por nada, mas gostei bastante desta equipa Pessoal Casio Pode dar uma porrada na minha cara Hyperion. que você vai se troco. Toma, Não. toma, toma! E agora como é que o Matchamp conseguiu quase arrebentar o Rhyperior? Toma lá, matamos o oh. Matchamp! Matamos <laughs> o Matchamp! Ainda faltou o Diplosion! <laughs> oh que <gosh. risos> Tinha me esquecido que ainda faltava um. eu pensava que faltava só, só o Matchamp. Ah, ok, anda lá, anda lá. Rhyperior matou! Rhyperior matou com um ataque! Um ataque! Um! um, um um fucking ataque! Um fucking ataque! Eu ganhei! O último crachá! Ganhei ao Lugin, pessoal! Yeah! <laughs> Lugin. Não! Anda cá, Lugin! Maldito, maldito! Anda cá, maldito! Anda cá, maldito! Anda cá, maldito! Dá-me o um meu crachá! Dá-me a minha insígnia! Eu quero o meu quero um ovo frito! Acá. Calma! Vamos para Acá, casa! Acalma o ovo estrelado! Anda! Vamos para casa, é porque... Bora, então! Quantos pokémons você ficou? Eu fiquei com o meu Ryperior e o meu Kangaskhan. Maldito. E ainda subiu Maldito. um nível. O Ryperior tá no nível 69. <laughs> Maldito. Agora, você terá o seu item como prometido. Ok, dá-me lá então. Quero o um meu ovo, Vem um meu ovo frito, anda lá. Dá-me aí o um meu ovo Opa. estrelado. Lido. Tchau. Vai te lixar, Anakacamelo! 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 Esse, é o aí, esse ovo. ovo... Mas esse ovo tá cru! Eu quero o um ovo estralado Estralado? Estralado, sim, sim, estralado, um ovo frito Isso aqui é o ovo estralado É esse que tu tens, filha da... Camelo? Dá-me, Dá-me a minha insígnia, o meu crachá, dá-me Calma. Toma, é toma um que... ovo estralado Não é... aí Não é isso que eu quero, dá, filha da, Camelo? <laughs> Anda lá na mesa, pá Qualquer é cor? qualquer é cor? qualquer é cor? É amarelo no, no centro com um branco às voltas À volta Toma aí ah, Toma aí Não é isso, pá Isso é só a gema <laughs> tá Esse aí é gêmeo também, meu? Lá, <laughs> caraça, dá pra lá, caraça Dá um crachá é. Junta clara aí, junta tá clara aí não, não. <laughs> Dá um crachá, gemelo é oh, gol. Você mereceu Sim Venha pegar, venha pegar Gemelo é na cara ah não, Fogo, eu buguei, eu buguei, Fogo, como é que eu vou fazer agora para pegar? Peraí, aí, peraí, aí. vamos lá tentar então, pegar aqui, peraí, vamos subir, consegui pegar, consegui pegar o crachá, consegui, toma, bem feito, e agora eu vou te matar, toma lá, toma, toma, toma Não, toma. não, Vou te matar aqui com a minha picareta, anda cá, camelo, anda cá, camelo, anda cá, anda cá, camelo Chega, sem violência, sem violência Anda cá Sem é violência é <laughs> Toma Yeah, matei o Luguinho também, pessoal! Ganhei o crachá dele e consegui matá-lo! Yeah! Anda cá, maldito! A sério que gastaste o Mender Pearl assim? Ah, Camilo, para quieto! Mas pronto pessoal, este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado das duas evoluções. Já temos um Blast 2 e um Embora Shiny muito fucking épico! E conseguimos ganhar ao Lugin, ao último crachá, ao quinto crachá, para depois, no fim, defrontar o Dr. Master. Pelo último crachá aqui na série. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem o vosso like se gostaram deste episódio. se gostaram muito. Passem pelo canal do login que está na descrição. E comentem também o que é que vocês acharam deste episódio. E no próximo episódio, provavelmente, provavelmente, pessoal, vai ser o último desta série. Muito obrigado a todos que apoiaram. E deixem mesmo o vosso feedback se estão a gostar bastante desta série. E se ainda se divertem com ela. Então é isso. Tens alguma coisa a dizer, login é nóis! Valeu, galera, por assistir e o Cássio jogou muito bem. Parabéns. Obrigado. <laughs> pera que a abóbora tem uma mensagem. Aí a abóbora tem uma mensagem? Pera aí, então. Pera aí. Pera aí. Até tirei uma screenshot. Caralho, tô me atrapalhando todo. Ok, pera aí. Diz-me lá. Caralho, tô atrapalhando aqui, minha. Filha da mãe, não aqui, picareta! <laughs> Dá <Daquela> picareta, <laughs> Ah, pode ficar com ela. A mensagem é... Fomos bobos. É... É? Como? Roubou os bobos? Filha da mãe, anda cá camelo <laughs> Anda cá camelo Vou até ter com a minha picareta de diamante encantada! Anda cá, toma! Não, toma! Não, não, ah, pronto! <laughs> Mas pronto, pessoal! É isto mais uma vez, espero que tenham gostado! E até a próxima! Fiquem! Bem! Cause I'm a virus, so dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, cause my words bleed through. Band-aids can't hide this, and I just get on my ride and blast off. My scheme's so Ponzi, I'm a made-off weekend with Bernie Donzi. Boat burning, cigarette boat. The speeds are unearthly. Chilling in the harbor, as if I swam there. I like my health, but I still jam there. I got my jam box cut to eleven, and I'm e up, I don't know any.